para mim foi inesperado também, porque primeira vez que eu fiz várias finais já na minha carreira, mais de 15, e primeira vez que um jogador quer ficar com a bola. Justamente a minha bola, que a gente tanto sonha, é a minha primeira final de campeonato estadual. E acho que pelo meu jeito até um pouco militarizado de ser, filho de nordestino, é complicado. Eu tentei me impor ali, mas no final teremos um final feliz, com certeza, porque ele merece a bola, fez o gol do título. É um grande jogador, respeito muito isso, mas nunca para afrontar o He-Man, não.